noite, meninas, meninos e outros. Tudo bem com vocês aí? Na paz? Aqui tudo certo também. Rolezinho noturnico. Situação rápida. Vamos até... Porra, brother. Precisa jogar o carro pra cá assim? Consegue fazer curva fechada com essa porra? Caralho, olha o outro também. Trânsito, trânsito, trânsito. E se vocês ficarem ouvindo um barulho, não se incomodem. É a gola da minha camisa batendo no capacete. Aliás, vamos ver se eu consigo eliminar este barulho já já. A gente tenta. A galera anda muito coladinho na faixa. Aí a gente não sabe se eles vão ou se não vão dar espaço. E aí vem carro no sentido contrário também, próximo à faixa. Aí é que ninguém faz nada. O corredor fica pequenininho. Fechar um pouco o zíper aqui. Ver se diminui o barulho da gola. Acho que agora vai parar. Agora já tá com a faixa pintada aqui. Agora do lado direito não é mais acostamento, são duas faixas. Legal, legal, legal. Parabéns aí para a prefeitura. Mais uma iniciativa. Isso ficou muito bom. Devagarinho a cidade melhora, só acreditar. Ah, fecharam ali, ah, boa. Porque aí tirou o semáforo, aumenta o fluxo dos carros, é isso aí. Muito bom. Coordenando o trânsito. Aqui vai dar uma enroladinha. Mas aí também, galera, talvez tenha uma alternativa em breve aqui. Possibilidade eu sei que tem, porque fiquei bem no meio da situação aqui. Então peraí, vamos para cá. Ah, só uma questão de costume da galera. Puta que pariu, também fiquei de novo no lugar errado aqui. Mas tá bom. Vai. Lado esquerdo, tinha que ter ido pro lado direito.
a gente não passa aqui. Opa, não vai passar. A gente espera, né? Quebrado. Esse cara vai, bicho. Tá de brincadeira, brother. É, meus amigos. Tá lá embaixo. Tá ruim, mas tá bom. Puta merda. Já parou aqui também. Aí o povo fecha a rua. A gente consegue um lugar para parar. Não vamos conseguir. Vamos conseguir. Aqui. Vamos conseguir.
E é isso aí. Valeu, até o próximo vídeo.